Vamos lá! Gol! Eba! Barbie, o que aconteceu? Você está doente? Eu não sei. Estou me sentindo tão triste hoje. O que posso fazer para deixá-la feliz? Eu sei, papai. Vamos à loja comprar um presente para a mamãe. Boa ideia! Não suma, Ivy. Uau! Tem muita coisa aqui! Olá! Posso ajudá-la? Quero comprar um presente para a Barbie. Papai, olha esses lindos vestidos! Acho que esse combina com ela. Que bom! Você tem esse na cor rosa? Infelizmente, temos apenas este. Talvez queiram ver sapatos? Eu gostei disso. Você pode trazer um desse no número 37? Não temos neste número. Talvez você goste deste tênis? Ela tem muitos tênis. E muitos cosméticos. O que é isso? Este é um coração de esmeralda. Custa 3 mil pratas. 3 mil pratas? Obrigado. Eu vou pensar nisso. Ivy, onde você está? Pedi para você não sumir, Ivy. Eu sei o que vai deixar a mamãe feliz. Boa ideia! A Barbie queria um cãozinho. Deu 200 pratas. Aqui está. Estou dormindo há muito tempo. Ai, vou lá fora. Cuide do cachorro, que eu vou pegar algo para ele comer. Café Magiri. Ah, um episódio novo. Hora de comer! Papai, eu escolhi um nome para o nosso cachorro. Ele se chamará Taffy. Mas eu perdi uma coisa. Temos que limpar antes que a Barbie volte. Thank you.
lá fora. Mamãe, conheça a Taffy. Barbie, Eve, vamos tomar sorvete. All right.